Poderoso Salvador.
Senhor teu Deus, que te tirei da terra do Egito. Abre bem a tua boca e tá encherei. Amém. Abençoará grandemente, conforme Ele nos abençoou nessa tarde. Meus amados irmãos, eu gostaria também de nesta noite, nós não ouvimos ontem e nem hoje à tarde, os demais grupos da igreja, ciclo de oração, as pastas da Iba, está aí no jeito. Então, meus irmãos, prepara. Vamos.
senhora Dona Maria, Simone, a Juliana, são vizinhas da irmã Cida. Por gentileza, coloque-se em pé para que a igreja as conheça. Muito bem. São essas pessoas também convidadas. Também está conosco a irmã Rosalina. Onde está a irmã Rosalina? Muito bem. A irmã Claudineia e Tadeu. Onde estão? Ali está. Claudineia. Ele é irmão da irmã Claudineia. A irmã da irmã Claudineia. Muito bem. Pode sentar. Muito obrigado. A Cristiane e sobrinho da irmã Elizabeth. Onde está? Aqui está. Carlos. O Carlos. Muito bem. E também a Cleide. Onde está? Aqui está. Muito bem. Também Nilza e Simone. Lá está, lá na porta. Faz assim, acena assim com a mão para que tudo bem. São aquelas duas jovens lá atrás. Também o Edson. Onde está o jovem? Fica de pé. Todo mundo ali quer te conhecer. Isso aqui, esse jovem aqui. Pode sentar. Tem mais alguém que nos visita? Não tem. Como nós recebemos nossos visitantes nessa noite, bem-vindos. Todos são bem-vindos em nome de Jesus. Visitante, seja bem-vindo. Sua presença é um prazer. Com Jesus estamos dizendo: essa igreja ama você. Visitante, seja bem-vindo. Tem mais alguém aí na nave da igreja que acompanha o culto da Donai? Tem mais alguém? Muito bem. Com esse bonito grupo, está aqui o nosso presbítero, nosso irmão Isaac, ele está aqui representando o pastor Avelino, e também a congregação. A coordenadora do grupo, que é? É a irmã. Muito bem. Vamos, meus irmãos, saudá-los com bem-vindo. Bem alegre, dizendo amém? Amém. Amém. Estou só. Esse jovem aqui, ele é meu irmão, para quem não conhece. Ele é um pouco mais feio que eu. Ele veio lá da cidade de Tapira para nos entregar nessa noite a palavra de Deus. Ele vem só, a esposa não está bem de saúde. Mas na próxima vez ela promete que ela vai estar aqui. Os irmãos estão contentes com a presença do nosso irmão aqui, que é dar um bem-vindo bem alegre, vocês amém? Amém! Sois. A igreja ali é lotada, principalmente jovens. Lotada, é uma festa de Deus. Eu fiz uma igreja, qualquer dia eu vou levar os presbiterianos para conhecer lá a igreja. Mas vai ser uma festa, vai ser uma maravilha. Vamos então, meus irmãos, antes de nós ouvir o grupo Betel, tem chegado aqui também o irmão Aguinaldo, do Jardim Castorense. Esse aqui vocês conhecem também, né? Está com esse aqui, rapaz. Cadê a costela? Rapaz, ele estava perto, ele está ferrugem. Não veio? Esse também é meu irmão.
é cantor, é pregador, só quem não prega sou eu, mas tudo que vocês ouvir. Prega, isso aí é uma bênção de Deus. Tá só aí então? Muito bem. Vamos também saudá-lo com bem-vindo, dizendo amém? Amém. É bem-vindo, irmão. Também está conosco João e Luiz Carlos. João e Luiz Carlos, onde estão? Fica de pé, por favor. Aí estão. Muito bem. Valdívia e esposa. Esposo. Aqui está. Muito bem. Vamos saltar dizendo amém? Amém. Tudo bem, teu. Cantam aí. Posso ver Jesus como Ele é.
Estão conversando, estão louvando e adorando a Deus.
estou bastante feliz, alegre, com mais uma oportunidade que o Senhor tem nos dado de estarmos aqui. Graças a Deus, eu digo que a Igreja do Bom Retiro é a igreja onde eu nasci, porque foi a primeira congregação e eu comecei a congregar quando voltei ou quando vim de Alagoas para cá. Graças a Deus, foi aqui que eu aprendi a ter os meus passos por aqui. E é aqui que eu tenho aprendido com o Senhor. E a única igreja, a única congregação que saí para cooperar foi ali no Santiago, onde nós estamos louvando e glorificando o nome do Senhor. Quero em seguida trazer a saudação do pastor Felipe para toda a igreja, para o pastor Zé Carlos, pois ele saiu ontem e não pôde sair hoje. Então, nós aqui estamos para louvar o nome do Senhor. Estamos felizes, irmãos, porque, mais uma vez, o Betel tem sido vitorioso. Graças a Deus. Como tem falado a minha esposa, que nós vimos o Betel nascer, estamos vendo o Betel com vida, e graças a Deus, Betel vai continuar vivendo até Jesus voltar. Aleluia. Eu sei, irmãos, que é difícil esse grupo que tem louvado ao Senhor por 3 anos. Eu sei que é difícil, não é fácil, mas o Betel tem se tornado firme, graças a Deus, na presença do Senhor. E nós estamos alegres, irmãos, por isso, porque ali estamos no Jardim Santiago e Deus tem levantado o grupo Adonai também para louvar ao Senhor. E o Senhor tem abençoado, graças a Deus. Eu quero somente deixar o versículo para o conjunto Betel. E quero já agradecer a Deus por tudo. No capítulo 33 do livro de Deuteronômio, e o versículo 25 é para vocês meditar o resto do ano. De força e de bronze sejam os teus ferrolhos, e como os teus dias, assim seja a tua força. Amém. Que vocês possam continuar com essa força, com esse vigor, louvando e glorificando ao Senhor, subindo o morro, glorificando ao Senhor, descendo também, glorificando ao Senhor. E no ano que vem, se Jesus não tiver vindo buscar a sua igreja, vocês estão aqui novamente fazendo mais, completando os 4 anos de vida na presença do Senhor. Que Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. De família de Bandeirantes 2. Com licença, irmão.
A família, muito bem. Também a dona Conceição, do Jardim Padre de Chieta. Onde está? Jardim Padre de Chieta. Muito bem. Vamos saudá-los com bem-vindo, dizendo amém? Amém. São bem-vindos, pode ser. Meus senhores, nós vamos ouvir uma. Estão pedindo aqui para uma Cláudia cantar ali. Quem é a Cláudia? Irmã, enquanto a irmã canta, nós vamos aproveitar o tempo e vamos fazer a nossa contribuição. Nosso diácono vai fazer esse santo serviço nesse momento. Enquanto a irmã, ela louva a Jesus. Também salvo com a paz do Senhor. Como é que é trabalhar? Ele veio para o meu destino. Mas eu tenho mediante a palavra que a nossa irmã Lúcia leu, em homenagem ao grupo Betel, que o Senhor está contigo, né? Que ele diz firme e constante, e o Senhor pelejará por vós. Amém? Thank you.
Betel, sim. E ele vai ajudar, vai me ajudar a cantar. Eles já conhecem e sabem cantar até mais que eu. Porque eu compus o hino, escrevi, gravei e mandei para eles. Eu não sabia nem a letra, certo? O irmão que copiou para mim. Então eles sabem cantar. Sim. Thank you.
Forte vindo para destruir esse
motivos para o povo de Deus render ações de graças ao Senhor. E nesses dias, o Grupo Betel, em agradecimento ao Senhor, está rendendo esta festa em hebraico, quer dizer, casa de Deus. Casa de Deus. Amém? Glória a Deus. Prezados irmãos, eu até hoje não sabia o tema que os irmãos haviam escolhido. E estava assim tão preocupado. Então, ficando sabendo hoje o tema que os irmãos haviam escolhido, nós lendo e relendo. E à tarde agora, o Senhor falou fortemente em nossos corações a respeito deste versículo que eu quero ler com os irmãos, porque eu respeito muito quando alguém escolhe o tema, porque Deus tem algo. Amém? Salmo 81, verso 10. Eu sou o Senhor teu Deus, que tirei da terra do Egito. Abre bem a tua boca e te encherei. Prezada igreja do Senhor, quando o Senhor falou fortemente em meu coração nesta tarde a respeito deste versículo, eu tremi. Porque está neste versículo uma promessa tremenda. Neste versículo que os irmãos escolheram, oraram, jejuaram, e o Senhor Deus, pelo seu Espírito, tocou nos nossos corações para escolher este versículo. Jeová tem uma promessa tão rica para este povo que está aqui nesta noite, porque esta palavra não é do pastor, esta palavra não é minha, esta palavra Deus, poder. Mas Deus te diz nesta noite, minha irmã. Glória a Deus.
Deixaste
resgataste as poucas ovelhas do nosso velho pai. Vieste aqui para espiar. E Davi abriu a sua boca. Eu vou lutar com ele. Quando o homem abre a boca, Deus enche. Levaram ele até Saul. Saul lhe coloca as suas armaduras. Ele dá um passo para lá, dá um passo para cá e diz: eu não posso lutar com isso. Ele corre ao ribeiro e pega 5 pedras. Aleluia! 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 Saul disse: mas tu não podes lutar com ele. Ele é um homem experiente na guerra. Mas, meu Senhor, o teu servo, quando pastoreava as ovelhas de meu pai, vi o urso e eu matei. Vi o leão e eu matei. Assim como eu fiz com as feras, eu farei com este homem. Ah, irmãos, quando o homem de Deus abre a boca. A tua carne às aves do céu. Mas o homem, quando abre a boca, é uma bênção. Você vem com a espada, vem com o escudo, mas eu vou contra ti em nome do Senhor dos Exércitos. Aleluia! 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 É o homem. Senhor é meu pastor e nada me falta. É o homem que abria a boca. É, irmão, quem está girando a sua fome. Aleluia. Você vem contra mim com pau, com escudo e com lança, mas eu vou contra você em nome do Senhor Jesus. Eu aqui
com as minhas moças também vamos jejuar. E ainda que não é segundo a lei, perecendo eu pereço, mas eu vou abrir a minha boca. E passado 3 dias, ela se vestiu das suas vestes reais, e o rei ouve uns passos no pátio exterior. Ela poderia ser condenada à morte, porque não era permitido para ela durante alguns dias, ela não podia entrar na presença do rei. Como não abrir a sua boca? Teve ouro nevas, onde cante ouro nevas, fui onde cante nevas. Aleluia! E o rei pergunta: quem é que está no pátio, a rainha Esther? E ele pegando, estendeu em direção dela o cetro. Qual é a tua petição, rainha Esther? Oh, glória seja dada ao nome do Senhor. Ela não poderia ficar calada, mas quando ela abriu a sua boca, Deus encheu de glória. E assim, meus irmãos, nesses dias atuais, Deus quer levantar homens e mulheres que, ainda que custe o seu pescoço, ele abre a sua boca. Extraordinária que Deus está fazendo com este povo aqui nesta noite, uma promessa tremenda, irmãos. E não tem jovem aqui que vai cair na graça do Espírito Santo de uma forma tão tremenda, de uma forma tão tremenda, que Deus diz que vai encher, que vai encher. Oh, que maravilha! É um jovem, é uma mulher. Da glória e do poder de Jeová.
diz assim: cadê os sinais da igreja? Cadê os milagres da igreja? Uma pessoa que está aqui nesta noite reclamou para Jó: tu és o mesmo ontem e hoje, aonde estão os milagres? Porque os sinais seguirão aos que têm. Você diz assim: Senhor, eu creio no seu nome, eu creio. Será que eu não tenho fé? Mas Deus te diz nesta noite: abre a tua boca. Abre a tua boca. Que eu me chamo. Aleluia. A promessa é tremenda. Não é brincadeira. Não sou eu que estou dizendo. Não é a minha palavra. O Senhor inspirou para que eles escolhessem. E Deus fala com você. Você que tem corrido muitas vezes de expulsar demônios, Deus te diz nesta noite: abre a tua boca. Mas é palavra do Senhor, e o que Ele me deu, eu estou falando. Aleluia! Um grande derramar do Espírito. Você é um dos escolhidos de Deus. Porque ele está aqui. Abre a tua boca.
Glória a Deus. Se você é batizado com o Espírito Santo, por que ainda está com a tua boca fechada? Já falaste em mistério com Deus nesta noite? Aleluia! Olha, irmã, a coisa mais maravilhosa é nós falarmos em mistério com Deus. Falar em mistério com Deus. Eu não estou com medo de estudar para eles.
E aí, Santiago?
sua valiosa cooperação nessa noite. Vamos colocar de pé, vamos orar. Esta jovem nessa hora está mais lenta. Escreva, Senhor, seu nome no livro da vida. Continua abençoando o grupo Betel. É o que nós, ó Pai, te pedimos em nome e por amor de Jesus. Amém. Os irmãos, aguardem um minutinho que vai ser distribuída uma lembrancinha. E o grupo Betel vai cantar o hino agora da despedida. Aleluia! Nós vamos orar em favor do grupo Betel. Eu pedi aqui oração há uns 15 dias atrás. E eu vou dizer nessa oportunidade. Eu conheci muitos grupos que louvaram a Deus com muita unção e com muita graça. Porém, o tempo não é que o tempo se encarregou de apagar. Não é só o inimigo que luta. Eu quero, nessa palavra de oração, aconselhar mais uma vez. Muito cuidado. Cuidado em todos os aspectos. Muito cuidado. Nosso grande Deus e nosso eterno Pai, nós estamos adiante de Ti para pedir, Senhor, a Tua bênção, para pedir, Senhor, a Tua misericórdia. Ó Senhor,
Senhor que é conhecedor, o Senhor que sabe, pois a tua palavra desde tua vida entre os louvores deste tempo. A igreja, Senhor, nesta hora pede, a igreja nesta hora chega diante de ti para pedir a misericórdia, para pedir a ajuda do céu. Nós te pedimos, ó Pai, em nome e por amor de Jesus. Amém. Já canta um hino. Nós vamos já ouvir os nossos adoradores.